da flor dos meus sonhos, és rainha do nosso sertão. Os teus campos floridos risonhos trago sempre em meu coração. Aguaí, Aguaí, como tu não existe outra igual. Tão formosa faceira airosa, que doce lembrança eu tenho de ti. Aguaí, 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 junto a ti quero estar, pra rever uma linda morena, que um dia em teus braços seus lábios beijei e a saudade ficou. Aguaí, Aguaí, meu amor, e de novo um dia encontrar a saudade em meu peito matar. Solicito ao senhor secretário para fazer a leitura de um trecho da Bíblia. Boa noite. Evangelho segundo João, capítulo 16, versículo 6. Disse-lhe Jesus: eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. O senhor secretário fará a leitura da ata da sessão anterior. O pedido de dispensa da leitura da ata feita pelo vereador Mineirinho do Posto está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis à dispensa da leitura da ata, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Algum vereador deseja retificar a ata da sessão anterior? Como nenhum vereador se manifestou, a mesma... Com a palavra, vereador Marreira. Por favor, eu gostaria que lesse a ata. Só um minuto, por gentileza. Eu já pedi a dispensa da leitura da ata. Já foi aprovada a dispensa da leitura da ata, senhor vereador. Agora retificamos. A primeira parte foi a dispensa da leitura da ata. Agora foi a retificação. Tá ok? O senhor quer retificar algum trecho? Eu também não me oponho, ó. O senhor quer que faça a leitura? Algum vereador deseja retificar a ata da sessão anterior? Como nenhum vereador se manifestou, a mesma permanecerá conforme transcrita e será assinada pela mesa e demais vereadores presentes. O senhor secretário fará a leitura da matéria em pauta no expediente. Ofício Executivo. Executivo encaminha o projeto de lei número 89/2018, que autoriza o Executivo Municipal realizar a abertura de crédito adicional especial no valor de R$ 894.887,05. Com a palavra, vereador Mineirinho do Posto. Um minuto, por gentileza. A Câmara Municipal de Aguaí aprova. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a realizar, no orçamento de 2018, abertura de crédito adicional especial por anulação de dotações no valor de R$ 894.887,05, na forma que segue. Artigo 2º. Fica incluído no ao PPA, Plano Plurianual e LDO, Lei de Diretrizes Orçamentárias, para o exercício de 2018, todas as modificações promovidas por esta lei. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. Artigo 4º. Revogam-se as disposições em contrário. Justificativa. Excelentíssimos senhores vereadores municipais, o projeto de lei anexo que autoriza o Executivo Municipal realizar abertura de crédito adicional especial no valor de R$ 894.887,05. Justifica-se a pedido da Secretaria Municipal da Fazenda, conforme segue.
a abertura de crédito adicional especial por anulação de dotações justifica-se pela necessidade de criação de rúbrica orçamentária para ser destinado a imóvel da área da saúde. Trata-se do prédio da antiga Santa Casa de Misericórdia de Aguaí. Ocorre que, à época, o valor da desapropriação não foi pago na integralidade, restando saldo a quitar. Os valores constam no balanço patrimonial da Prefeitura e o Poder Executivo almeja quitar a dívida. Desta forma, o integral pagamento parte com a aprovação deste projeto, utilizando-se a reserva de contingência, visto que não ocorreram fatos que necessitassem usá-la até o momento, e, se possível, realizará a quitação da parte restante até o final do exercício, sem mais para o momento e contando com a proverbial atenção de Vossas Excelências no tocante à aprovação do projeto de lei em tela. E face à relevância da matéria, solicitamos a apreciação e aprovação do presente projeto por esta Egrégia Casa Legislativa. Aguaí, São Paulo, aos 28 de setembro de 2018, José Alexandre Pereira de Araújo, Prefeito Municipal. Encaminho referido o projeto de lei às comissões competentes. Ofício Executivo. Executivo encaminha a resposta do requerimento número 56/2018, que solicita a lista de comerciantes ambulantes legalmente inscritos na Prefeitura e autorizados a exercerem suas funções, de autoria do vereador Luiz Carlos Marreiro. A resposta do requerimento fica na disposição dos senhores vereadores na Secretaria da Câmara Municipal. Parecer número 184/2018, Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação. Ao projeto de lei número 88/2018, que institui o mês Novembro Azul, dedicado às ações educativas para a prevenção do câncer de próstata e da outras providências. O projeto de lei número 88/2018 estará na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Indicação número 495/2018, vereador Ricardo Guinan, solicita a construção de praça no terreno localizado na esquina da rua Vereador Oscar Costa com a rua José Simões, bairro Monte Líbano. Indicação número 496/2018, vereador Ricardo Guinan, solicita a construção de um redutor de velocidade na rua Vereador Ramiro Defende, bairro Monte Líbano. Indicação número 497/2018, vereador Ricardo Guinan, construir banheiro feminino no posto de saúde Eufrosina Maria de Jesus. Indicação número 498/2018, vereador Ricardo Guinan, construir calçada ao lado da linha férrea na Avenida Sandoval Azevedo, a partir do cruzamento da rua Floriano Peixoto. Pela ordem, presidente. Com a palavra, vereador Ricardo Guinan. Por favor, pedi para o secretário ler essa indicação 496 na íntegra e a 499. Vereadora, a 496 já passou, agora a 499. 499, então, por favor, obrigado. Ok. Indicação número 499/2018, vereador Ricardo Guinan. Solicita o corte de árvore do terreno público, localizado na esquina da rua Vereador Oscar Costa, com a rua José Simões. Senhor Presidente, considerando que a árvore no terreno público, localizado na esquina da rua Vereador Oscar Costa, com a rua José Simões, precisa ser cortada, pois existe o risco de a árvore cair. Indico ao senhor prefeito municipal que interceda junto ao setor competente da municipalidade e providencie o corte da árvore no terreno público localizado na esquina da rua Vereador Oscar Costa com a rua José Simões, sala das sessões, vereador João Silva, 25 de setembro de 2018, Ricardo Guinan, vereador. Indicação número 500/2018, vereador Mineirinho do Posto. Reitera a indicação que solicitou a instalação de uma rede ou grade em volta da quadra da escola João de Oliveira Borges. Indicação 501/2018, vereador Mineirinho do Posto.
reitera a indicação que solicitou a pintura de faixa de pedestres na Avenida Nery Rabelo e na Praça Mário Covas, onde está localizado o supermercado Paraíso. Veloz, presidente. Com a palavra, vereador Mineirinho do Posto. Eu gostaria que lesse para mim na íntegra, para mim a 503 e 504. Ok. Indicação número 502, 2018. Vereador Mineirinho do Posto. Fazer a sinalização e a pintura de faixa de pedestres na estrada do Cantinho, em frente à padaria Pão de Mel. Indicação número 503, 2018. Vereador Mineirinho do Posto. Solicita a limpeza de bueiros de todo o município. Senhor presidente, considerando que grande parte dos bueiros da cidade encontra-se com muita sujeira acumulada, considerando que com a proximidade da época das chuvas, faz-se necessária a realização de uma limpeza geral em todos os bueiros da cidade, como medida preventiva, considerando que tal solicitação já foi assunto de indicação apresentada por outros vereadores, indico ao senhor prefeito municipal que interceda junto ao setor competente da municipalidade e providencie a realização de uma limpeza geral em todos os bueiros das ruas da cidade. Sala das sessões, vereador João Silva, 25 de setembro de 2018, Mineirinho do Posto, vereador. Indicação número 504/2018. Vereador Mineirinho do Posto, realizar estudos sobre a viabilidade de construir rede de esgoto nas casas localizadas na Estrada do Tanque. Senhor presidente, considerando que as casas localizadas na Estrada do Tanque, antes do Jardim Aeroporto, não possuem rede de esgoto, considerando que as casas possuem fossas sépticas e os moradores têm grandes dificuldades de limpá-las, considerando que a falta de manutenção da limpeza das fossas sépticas podem ocasionar a contaminação do solo e atingir o lençol freático, o que pode afetar a represa de captação de água devido às casas estarem próximas à represa. Indico ao senhor prefeito municipal que interceda junto ao setor competente da municipalidade e realize estudos sobre a viabilidade de construir rede de esgoto nas casas localizadas na Estrada do Tanque. Sala das sessões, vereador João Silva, 25 de setembro de 2018, Mineirinho do Posto, vereador. Indicação número 505/2018. Vereador Mineirinho do Posto. Solicita a pintura da quadra da creche Luiz Carlos Simão, bairro Jardim Aeroporto. Indicação número 506/2018. Com a palavra, vereador Luiz Milanês. Gostaria que fosse lida na íntegra a indicação 506 e 507/2018. Pois não. Indicação número 506/2018. Vereador Luiz Antônio Milanês. Solicita a poda das folhas dos coqueiros das avenidas Rui Barbosa e Presidente Castelo Branco. Senhor presidente, considerando que no dia 26 de setembro, por volta das 19h30, este vereador que subscreve presenciou um acidente na Avenida Presidente Castelo Branco, na altura do número 665, quando dois veículos e uma bicicleta que atravessava a passagem de nível quase se chocaram. Considerando que nas avenidas Rui Barbosa e Presidente Castelo Branco, as folhagens dos coqueiros atrapalham a iluminação, e ficou evidente que esta foi uma das causas do ocorrido, pois os motoristas dos veículos tiveram dificuldade de enxergar o ciclista. Considerando ainda que as folhas dos coqueiros estão grandes e até mesmo caindo no chão, pois as árvores estão fracas, havendo a necessidade de serem adubadas para que não morram, indico ao senhor prefeito municipal que interceda junto ao setor competente da municipalidade
e providencie a limpeza das calçadas e a poda das folhas dos coqueiros na Avenida Rui Barbosa e Presidente Castelo Branco. Sala das Sessões, vereador João Silva, 27 de setembro de 2018. Luiz Antônio Milanês, vereador. Indicação número 507/2018. Vereador Luiz Antônio Milanês, solicita o asfaltamento do trecho entre a rodovia SP-225 até a empresa Brasão Lubrificantes. Senhor presidente, considerando que no trecho de aproximadamente 800 metros, entre a rodovia SP-225 até a empresa Brasão Lubrificantes, não possui pavimentação asfáltica, o que prejudica a locomoção de caminhões no referido trecho e, consequentemente, gera mais dificuldades no transporte e gastos à empresa. Considerando que a Prefeitura deve disponibilizar toda a infraestrutura para as empresas terem condições de trabalhar e gerar emprego à população aguaiana. Diante do exposto, indico ao senhor prefeito municipal que interceda junto ao setor competente da municipalidade e viabilize para que o trecho mencionado seja asfaltado. Sala das Sessões, vereador João Silva, 27 de setembro de 2018. Luiz Antônio Milanês, vereador. Indicação número 508/2018, vereador Edinho Marte. Realizar operação tapa-buraco na rua Nair Diniz dos Reis. Indicação número 509/2018, vereador Edinho Marte. Solicita a poda das copas das árvores na praça, vereador José Costa Nogueira. Indicação número 511/2018, vereador Mineirinho do Posto. Reitera a indicação que solicitou a construção de uma área esportiva no terreno público, na rua Carlos Alberto de Moraes, bairro Jardim Primavera. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Odair da Chácara. Gostaria que fosse lido na íntegra, por gentileza, a minha indicação 512. Pois não. Indicação número 512/2018, vereador Odair da Chácara. Fazer reforma do Cristo Redentor e limpeza geral em seu entorno. Senhor presidente, considerando que o Cristo Redentor, localizado no Parque Interlagos, encontra-se em mau estado de conservação, com a pintura do Cristo descascando, além de algumas partes da grade ao seu redor estarem enferrujadas. Considerando que seu entorno está mal cuidado, com o mato alto e com grande quantidade de sujeira, havendo a necessidade de se cortar o mato. Considerando que o Cristo Redentor é um dos cartões postais da cidade e que merece que seja bem cuidado. Indico ao senhor prefeito municipal que interceda junto ao setor competente da municipalidade e faça uma reforma geral do Cristo, realizando a pintura da parte de alvenaria e das grades ao seu redor, bem como se faça o corte do mato e a limpeza no seu entorno. Sala das Sessões, vereador João Silva, 27 de setembro de 2018. Odair da Chácara, vereador. Todas as indicações serão indicadas ao senhor prefeito municipal. Não havendo mais matéria em pauta, algum vereador deseja fazer uso da palavra? Com a palavra, vereador Mineirinho do Posto. Olá, senhor presidente. Boa noite, senhor secretário, vice-presidente, novo vereador. E todo senhor presente, a Guarda Municipal, eu gostaria de estar falando aqui a respeito da medicação 504, da estrada do tanque. Eu gostaria de estar fazendo um apelo aqui, eu sei que nosso governo nesse mandato não tem culpa, e também os outros governos também talvez não tem culpa. Foi construída essas casas nesse local já faz muito tempo. Essas casas não têm documentação, não têm rede de esgoto. Então, eu gostaria de estar falando aqui e cobrando nosso prefeito, hoje, no momento, o que poderia estar fazendo com essa população. E
que lá foi comprado essa parte desses terrenos e foi construído irregular, mas existe as casas. Então, na época que construiu, então a prefeitura, os responsáveis pela parte de obra, deixou essa população construir nesse local sem documentação, sem escritura, enfim. Então, foi erro da parte também da prefeitura ter deixado essa população construir. E esse ano, no mandato nosso, já teve casa lá construída também. Então, eu estive conversando com a população de lá, e eles falaram que tem uma dificuldade imensa de retirar a parte do resíduo, negócio de esgoto, que quando as fossas enchem. Nem pagando para a prefeitura vai lá retirar esse resíduo das fossas lá. Então, eu gostaria de estar fazendo um pedido aqui, aqui na Câmara, fazendo um apelo para o prefeito, ver o que pode estar tomando providência para essa população lá, para estar resolvendo essa situação lá, que pode estar contaminando o solo, descendo essa contaminação para a represa lá. Então, eu gostaria de estar falando aqui, por que deixou construir essas casas nesse mandato nosso? Que dê a parte da engenharia, que dê a parte do responsável. Então, agora, eles deixaram construir essas casas lá, e agora? Então, agora, como que eles vão fazer? Se não tem rede de esgoto, para que deixou construir? Aí, depois, quando enche a fossa lá agora, a prefeitura não vai tirar essas fossas que enchem. Então, eu gostaria de estar pedindo aqui e cobrando, que é o erro das duas partes, da parte da engenharia e a parte das pessoas que construiu. Então, eu faço meu apelo aqui para o prefeito estar tomando providência, junto com a parte do meio ambiente, com o Gerson lá, e a parte da engenharia, o Daniel lá, e está cobrando, aí fazendo a parte deles também. Se tem o povo que construiu, ajuda essa população lá, ajuda esse povo lá até resolver o problema. É o problema lá de esgoto, o problema que está causando um transtorno para eles lá. Então, esse aqui é meu apelo e meu pedido que eu faço aqui cobrando. Muito obrigado e boa noite. Mais algum vereador deseja fazer o uso da palavra? Passaremos então à ordem do dia. O senhor secretário fará a leitura das matérias. Moção de pesar número 109/2018. Vereador Odair da Chácara. Pelo falecimento do Dr. José Roberto Amâncio da Silva. A moção de pesar número 109/2018 está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Moção de pesar número 110/2018. Vereador Luiz Antônio Milanês. Pelo falecimento do senhor Miguel Bonarete Mouro. A moção de pesar número 110/2018 está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Moção de aplausos número 111/2018. Vereador Edinho Marte. Ao Fundo Social de Solidariedade Aguaiana, pela formatura dos cursos de beleza e culinária. A moção de aplausos número 111/2018 está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 66/2018, vereador Luizão da Farmácia. Institui no âmbito do município de Aguaí o mês Julho Verde, dedicado às ações de combate ao câncer de cabeça e pescoço. O projeto de lei número 66/2018 está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 84/2018. Vereador Edinho Marte. Denomina a Rua 7, localizada no loteamento Jardim Framboyant, de Francisca Paula Ribeiro Pinto. O projeto de lei número 84/2018 está em discussão. Em votação,
Os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 85/2018, vereador Igor Porte. Denomina a Rua 8, localizado no loteamento Jardim Flamboyant de Oswaldo Martins. O projeto de lei número 85/2018 está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 86/2018, vereador Juan Landiva Espogino. Denomina a Rua 6, localizada no loteamento de Vassade, de Agostinho Landiva. O projeto de lei número 86/2018 está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Não havendo mais matéria em pauta, passaremos às explicações pessoais. Algum vereador deseja fazer uso da palavra? Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Odair da Chácara. Senhor presidente, mesa diretora, colegas vereadores, plateia presente, internet, meu boa noite. Então, senhor presidente, falando dessa indicação minha 512, a respeito do Cristo, eu não sei se os colegas vereadores têm andado por lá. Olha lá como é que está isso aí, gente. É complicado, a gente está falando, mas está abandonado. Olha a pintura, o mato. Se o nosso Interlago é o nosso cartão postal que fala da cidade, lá também é o AIS. Então, gostaria de pedir, olha lá, coisa, o setor competente faz essas partes para tomar essas providências aí. Porque fica muito, está feio, tá largado, está abandonado, está ali à prova. Então, fazer a reforma, a pintura, fazer o que tem que ser feito, porque não é possível um lugar desse jeito aí, ó, tá? E também fazer uma reclamação, senhor presidente. Quinta-feira, um pai de um aluno me ligou, não sei se comentaram com algum de vocês já, a respeito ali da escola Moim. Até eu fui lá ver, tomei as providências, fui lá ver, não vi muito o que ele falou, uma parte até é verdade, mas outra também a gente não viu. Disse que o banheiro estava muito sujo, não estava dando descarga, as coisas, muito mau cheiro. Mau cheiro até estava assim, mas a limpeza não tem que cramar lá, não. O que é certo, é certo. Só que existe um problema mais sério, talvez. É vazamento de água. 3, 4 caixinhas, que lá é as caixinhas ainda, todo vazando água. Se a gente não pode gastar água, não pode desperdiçar água, como é que pode, dia e noite, aquelas caixinhas vazando água? Então, acho que está muito errado. A diretora, nessa hora, até não estava lá, mas a coordenadora veio falar, já avisaram os setores competentes, já tirou foto, já mandou e até agora não tomou essas providências. Então, eu não sei se é o setor de compra, tem que tomar essas providências aí, setor de compra, porque tá dando prejuízo. E também a respeito de tinta. Já falei com o Kreb, já falei com todo que tinha direito de fazer umas pinturas no meio-fio, faixa de pedestre. Cada dia uma coisa, eles estão me aprendendo, não, vou mandar fazer. Aí vai com o pintor, diz que não tem tinta. Outro dia não tem sei o quê. Digo, gente, até quando vai com essas coisas? Gente, uma lata de tinta é o mínimo. Será que estão comprando de uma em uma lata de tinta ao setor da prefeitura, o setor de compra? Porque todo dia... Ah, chegou a tinta. Quando vê, pinta um negocinho. Ah, não tem mais tinta. Porque o presidente mesmo sabe dessa pintura ali do São Benedito, ali do ponto de táxi. Até o que eu fiz na indicação e falei. Falei 2, 3 vezes, ô, Dar, não tem tinta. Não tem tinta. Quando vê, chegou a tinta. Aí pedi para pintar ali na pracinha do Beira-Rio, da Vila Éder. O Armandão toma conta daquela praça, ela adotou lá, não sei lá.
já fez tudo, umas partes que tinha que ser feito, falta só a prefeitura fazer a esquina de amarelo. E diz que não tem tinta, não pode fazer. Então, não sei como é que está. Está muito, está feio, está ruim. Então, gente, vê esse setor de compra, compra as coisas em quantidade para fazer o serviço, gente. Então, esse é o apelo também que a gente faz, precisa ser feito essas partes aí. Muito obrigado e boa noite a todos. Mais algum vereador deseja fazer uso da palavra? Veloso, presidente. Com a palavra, vereador Mineirinho do Posto. Gostaria aqui de estar fazendo uma cobrança aqui novamente. Eu tive essa semana lá na Ceazinha e acho que já teve alguns vereadores aqui que fez a cobrança em cima já do que eu estou falando aqui a respeito da sujeira e a quantidade de pombo que está naquela ceazinha. Pombo, pardal, qualquer tipo de pasto, acho que tem lá naquela ceazinha. E na parte do setor, aonde que a parte ali de salgado, que tem as barraquinhas ali de salgado ali, não tem nem condições, talvez, a gente ficar ali. A gente fica lá parado um pouquinho para comer um salgado, quando vê fezes de pombo caindo em cima da cabeça da gente. Então, gostaria de estar fazendo a cobrança aqui novamente e pedindo aqui uma rapidez aí com o responsável para aquela área lá do setor lá da Ceazinha, para estar colocando uma telinha fininha lá para proteger aquela população que fica ali naquele local. Que do jeito que está ali, não tem condições de o pessoal trabalhar. Então, é comendo salgado e o pombo fazendo necessidade de um salgado da pessoa. Então, já vem um recheio já do próprio pombo para o salgado da pessoa. Então, gostaria que estar cobrando aqui e pedindo que tome providência naquele local, que possa estar ajudando aquela população que trabalha ali com muito esforço e dedicação e paga seus impostos, suas taxas lá na Ceazinha. Então, que possa estar fazendo isso aí. Muito obrigado e boa noite. Mais algum vereador deseja fazer uso da palavra? Com a palavra, vereador Marreira. Senhor presidente, aos nobres vereadores, senhoras e senhores. Essa semana que passou, eu estive ali na rodoviária, dando uma olhada ali na... E coincidiu de eu precisar ir lá no banheiro. Aquele banheiro não tem um daqueles vasos ali que esteja funcionando. O mau cheiro ali dentro é fora de sério o que cheira mal. Por mais que aquela senhora limpa, bem limpinho, porque não é falta de limpeza não, porque ela faz tudo o que pode ali dentro ali. Mas não tem uma ligação de água naqueles vasos que nós, homens, usamos, não tem uma água para correr ali. Então, aquele mau cheiro é incrível. É incrível o que está acontecendo ali. Vaso quebrado, mas também não tem um guarda que olha aquilo ali, né? Aquilo ali está Deus dará. E hoje, ainda para inteirar, eu fiquei sabendo, através do o nome dele é José. Segundo ele, diz que faz 30 anos que ele é guarda aqui no Domingão. E agora tiraram ele dali e mandaram lá para o Celtra. Ele estava pedindo um apelo para mim. Ele me disse dessa maneira: Marreira, vê o que você pode fazer para mim, porque ele falou, porque eu já estive conversando lá com eles da educação. Segundo ele, ele tem uma criança que ele... e o pai dele, a mãe, muito doente, é ele que cuida. Agora, ele foi falar na educação, eles falaram que é para ele levar a criança, que eles vão ajeitar um cantinho para a criança dormir lá junto com ele. Lá. E ali era pertinho da casa dele, que ele mora aqui embaixo, então ele conseguia, né, cumprir o horário dele ali e fazer o trabalho na casa dele, cuidar da mãe. Aí ele disse que está muito difícil para ele, então eu até vou fazer um apelo aqui aos nossos vereadores, aos amigos, para nós levar isso até o conhecimento dos responsáveis lá para ver. E segundo ele também falou que ali não tem mais guarda, não puseram o outro no lugar dele. Se isso for real,
daqui uns dias pode começar a quebradeira ali, né? Porque tudo que fica abandonado, sem quem, ter quem olha, vai acabar chegando ao ponto de deteriorar tudo. Então, antes que isso aí aconteça, vamos ver o que nós podemos fazer para nós poder ajudar não só o guarda, e também a família dele, porque a família dele só tem ele, não tem uma mulher na casa, ele tem que cuidar da mãe, a mãe dele não consegue locomover. Então, eu agradeço muito se nós fizermos um empenho aí para poder ajudar aquela família lá, porque no caso não é só ele, é uma família. Muito obrigado. Mais algum vereador deseja fazer uso da palavra? Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Guto Moraes. Senhor presidente, nobres vereadores, senhoras e senhores, eu queria só parabenizar a administração do Alexandre Araújo. Vão falar aqui que ele não está fazendo mais que obrigação. Até concordo, porque quando a gente assume cargos públicos, a gente assume compromisso. E eu acho que a gente tenta fazer o melhor possível. Mas eu não poderia deixar passar aqui em branco esse agradecimento e parabenizar pela inauguração da UBS lá do Jardim Aeroporto. Eu estive lá na inauguração, achei que ficou muito bonito, muito funcional. Eu acho que isso daí é muito importante para as pessoas que vão estar usufruindo da equipe médica, dos serviços médicos que serão prestados lá. E também parabenizar pela regularização das casas do Jardim Aeroporto. Muitas pessoas, quando nós estivemos lá algum tempo atrás, na campanha, algumas vezes que eu visitei aquele bairro, não acreditavam que isso ia acontecer. E o nosso prefeito Alexandre, através do seu compromisso de campanha, através dos seus esforços, ele conseguiu, correu muito atrás, batalhou muito para que isso acontecesse. Essa regularização das casas é muito importante para as famílias que moram lá. Ele poderia simplesmente ter cruzado os braços, ter falado, isso daqui não é problema meu, não foi eu que causei isso daqui, já tinha passado muito tempo, enfim. É um feito muito grande para aquela população. Então, gostaria de parabenizar, deixar aqui registrado, e deixar registrado também que a semana passada eu fiz um comentário aqui, que nós não devemos desperdiçar dinheiro público. Dinheiro público deve ser sempre bem empregado. E eu fui atrás para verificar se realmente está sendo feito da forma como deve ser feita aquela passarela ali, a faixa ciclovia ali que vai até o Jardim Aeroporto, porque ficou uma dúvida aqui se ia ficar daquele jeito, só ter passado um asfalto, e se não iria terminar aquele serviço. Até foi um comentário meu e do Marreira aqui, que nós falamos que dinheiro público deve ser bem empregado. E eles estão fazendo, acredito, que da forma correta. Logo em seguida eu passei por lá, já tinha... eles estão fazendo a calçadinha. Então, o dinheiro, tenho certeza que está sendo bem empregado. Não vai ficar só daquele jeito, que senão iria realmente, o barranco iria... aquilo lá, nas primeiras chuvas, iriam ser... já estragar, mas eles estão fazendo, acredito, da forma... pelo que eu vi e pelo que eu fui atrás para verificar, eles estão fazendo da forma correta. Então, estamos de olho, estamos acompanhando, mas eu gostaria de parabenizar realmente, não só o prefeito, como os secretários que têm feito aí, na medida do possível, correndo muito, trabalhando muito e trabalhando em benefício da nossa população. É o meu recado para hoje, senhor presidente. Muito obrigado, uma boa semana a todos. Mais algum vereador deseja fazer uso da palavra? Com a palavra, vereador Luizão da Farmácia.
Senhor presidente, mesa diretora, nobres vereadores, assembleia aqui presente, senhores internautas, TV Câmara, YouTube, Guarda Municipal, uma boa noite. Primeiramente, senhor presidente, eu gostaria de parabenizar aqui a todos os vereadores, porque hoje é comemorado o dia do vereador. Então, que nós possamos fazer jus ao nosso cargo e trabalhar da melhor maneira possível para a nossa comunidade. Então, parabéns a todos. Eu gostaria de falar também a respeito lá da inauguração da UBS Jardim Aeroporto. Ficou muito boas as instalações. E o mais importante, né, além das instalações, é o que foi falado lá no dia da inauguração, né? Então, toda semana, uma vez por semana, naquela unidade, além de ter o médico a semana toda, terá o atendimento de um pediatra e de um ginecologista, principalmente para as grávidas que faz o pré-natal. Então, para elas não precisar se deslocar até o centro de saúde, que a gente sabe que no decorrer dos meses vai ficando complicado o deslocamento das grávidas. Então, isso já é uma melhora gigantesca mesmo. E também para a vacinação, né, que lá, como está descentralizando a vacinação no município de Aguaí, lá o UBS Jardim Aeroporto também vai ser contemplada com um setor de vacinação para que as crianças já sejam atendidas naquele local. Então, uma melhora boa que está acontecendo de forma gradativa, né? Aos poucos vai normalizando lá, já foram trocadas as lâmpadas também do Jardim Aeroporto, do acesso do aeroporto, a ciclovia também, o Guto falou aí, que está fazendo, já fez o meio-fio também, descendo descendo a estrada do tanque, vão ser asfaltadas as ruas também lá no Jardim Aeroporto, então o bairro está sendo contemplado da forma que merece, então parabenizar os moradores do Jardim Aeroporto, e também na entrega, né, na regularização daquelas casas lá do Jardim Aeroporto, que depois de 10 anos, a maioria dos seus moradores lá foram contempladas com o seu documento e vai poder fazer o registro no cartório e não vai ter nenhum gasto com isso daí. Então, nenhum gasto e tem a sua casa própria. E também eu gostaria de deixar aqui uma palavra de pesar aqui para a família do nosso querido Marcinho Martucci, lá do Marino, que infelizmente no dia de ontem, de sábado, ele nos deixou. Que Deus conforte toda a família lá, nesse momento difícil de partida. E, para eu finalizar aqui, senhor presidente, na sexta-feira acontecerá a festa da primavera lá na creche do Dr. Betito, convidar a população, os vereadores, para poder participar lá. Hoje estive falando com a diretora, ela pediu para trazer o convite aí, está na mesa de cada um. E o hospital, o nosso hospital, né, que futuramente nós teremos aqui, eu em conversa com o senhor prefeito na semana passada, que aproximadamente, para entregar pronto todo aquele complexo lá, gastará por volta de 5 milhões de reais, e esse dinheiro já está na conta da prefeitura, já está reservado para tal obra com recursos próprios. Uma boa semana para vocês, e mais um recado, lógico. Dia 7 de outubro, nós teremos a eleição a nível nacional para presidente, governador, deputados, então que cada um de vocês escolham da melhor maneira possível o futuro do nosso país, do nosso estado, para os próximos 4 anos, que votem com a cabeça tranquila, com a consciência no lugar, para que nosso Brasil possa sair da patinação, né? Que possa começar a andar, possa gerar empregos, segurança, saúde e tudo mais que nós pleiteamos aqui. E para deputado, focar aqueles deputados que ajudam a nossa cidade. Deixar os famosinhos da internet, os artistas, deixa eles angariar voto na cidade deles. Aqui nós temos que ajudar quem nos ajuda
e tem vários deputados que nos ajudam. Eu não vou citar nome um por um aqui, mas vários nos ajudam. Então, cada vereador trabalhando para o seu. Então, vamos pensar naqueles que nos ajudam, ajuda a Guaí, ajuda a região, para poder trabalhar num desenvolvimento melhor para a nossa cidade aqui. Senhor presidente, uma boa noite, nós vereadores, e até a próxima semana. Mais algum vereador deseja fazer uso da palavra? Com a palavra, vereador Luiz Milanês. Senhor presidente, mesa diretora, senhores vereadores, senhores, senhoras que aqui nos assistem, internautas e aqueles que estão nos vendo pela TV Câmara. Eu gostaria de parabenizar o prefeito municipal na escolha do nome do homenageado daquela UBS do Jardim Aeroporto, Dr. Wilson Luiz Zerbinati. Ele, Dr. Wilson Luiz Zerbinati, ele entrou em 1977 na Prefeitura Municipal de Aguaí, quando o prefeito era o Luiz Antônio Milanês, que todo mundo conhece, né? Então, nada mais justo do que dar o nome àquela UBS ao Dr. Wilson Luiz Zerbinati. Eu votei e votei com louvor no nome dele, porque há 41 anos, povo de Aguaí, Dr. Luiz Zerbinati vem, aquele jeitinho mineiro dele, né, agradando toda a população de Aguaí. E não é fácil ser médico, principalmente do posto de saúde. Então, eu queria parabenizar o prefeito por essa ideia maravilhosa que ele teve de colocar o nome de Dr. Luiz Zerbinati, o nosso poeta, nosso cantor, né, também, nas horas vagas, compositor, Luiz Zerbinati, Wilson Luiz Zerbinati. E também queria dizer, né, que lá nessa UBS vai ter um dedinho da administração de Luiz Milanês e do nosso deputado, o Herculano Passos, que fez uma doação de R$25 mil para a compra de um gabinete odontológico que vai ser instalado na UBS do Jardim Aeroporto. Então, veja, os senhores, né? Eu há 41 anos eu era prefeito municipal de Aguaí e coloquei no projeto, né, eletrocampo, eu iluminei o campo da aviação, para o senhor presidente. Foi naquela época, em 1979, 80, quando o governador era o senhor Paulo Maluf, eu consegui, com um projeto do governo estadual, eletrocampo, iluminar o Jardim Aeroporto. Todos os moradores lá, mais antigos, sabem disso daí. E hoje nós estamos inaugurando uma UBS. Então, todos os prefeitos que passaram por aí sempre ajudaram um pouquinho o campo da aviação. E hoje, parece-me que estão morando lá no campo da aviação 1.500 a 1.700 pessoas. Mas, no entanto, Aguaí ficou triste nesse sábado para domingo, com a perca do Marcinho Martucci, né? Foi uma perca, olha, imensurável, uma perca muito grande para a nossa cidade. A nossa cidade ficou triste e ainda está triste por esse fato. Mas a vida continua, minha gente. A esposa, os filhos, né? Terá que dar continuidade no trabalho que o Marcinho vinha fazendo. E melhor do que ele ainda. Tenho certeza que a esposa, os filhos
As filhas vão fazer um trabalho espetacular. E eu queria também parabenizar o dia do vereador hoje e a Santa Terezinha também, que é dia da Santa Terezinha também hoje. Muito obrigado, senhoras e senhores. Mais algum vereador deseja fazer uso da palavra? Com a palavra, vereador Serginho Martucci. Senhor presidente, mesa diretora, nobres colegas, senhoras e senhores presentes, guarda municipal e todos os ouvintes da internet. Gostaria de agradecer a solidariedade aqui dos colegas em relação ao falecimento do Martim, que realmente foi muito triste, mas tudo é o tempo. E, voltando a nós, vereadores, pelo dia, parabenizo a todos aqui também, pelo dia, e a todos aqueles outros vereadores que passaram por essa casa aqui, em outros mandatos. E, diante de um pedido até do vereador Marreiro hoje com relação à ata, eu obtive assim a curiosidade de dar uma lida nas minhas palavras. E nas minhas palavras ali alguém disse que entre política, politicagem. E eu entendo que esse atual momento que nós estamos passando, época de eleições, semana que vem, domingo, temos que cada um de nós pensar no seu candidato, mas entender muito bem o que é votar num candidato. E tem um aplicativo hoje, todos podem procurar pelo aplicativo. Ficha limpa. Pega os candidatos, não só que ajudaram a Guaí, mas naquele que você tem a consciência que vai votar nele, que é um deputado que é ficha limpa. E isso é muito importante à hora de apertar o seu voto lá. Não é difícil, não. É fácil. Os candidatos que eu apoio, eu não vou dizer o nome, porque nós não estamos em palanque político, mas pode analisar os que eu vou votar, a ficha deles. Se tiver sujo, pode vir aqui e falar aqui no plenário. Segundo, vereador Milanês disse sobre Dr. Wilson Zerbinati. Foi votado por unanimidade nessa casa, uma ótima pessoa, muito bem lembrado, excelente nome que foi dado àquela UBS. E dizer também que tive presente no Jardim Aeroporto, na inauguração da UBS, Dr. Wilson Zerbinati. Só que eu não fiquei tão feliz, conforme disse em ata anterior, aquilo que eu disse semana passada. Inaugurar uma UBS, aonde não vai se abrir, não entendi, porque você inaugura um patrimônio, um hospital, seja lá o que for, a UBS inaugura funcionando, para a população já fazer fila lá e ser atendido. Não, simplesmente inaugurou, foi bonita, homenagem, justa homenagem, mas depois lacraram a porta, está fechado. Ah, mas hoje estava chegando alguma coisa lá. Tudo bem, a hora que tivesse alguma coisa, tivesse montado, era a hora sim de inaugurar. Então existe a política e a politicagem. Antes tivesse eleição todo ano. Ciclovia do Jardim Aeroporto. Bom, está fazendo ainda, não terminou. Mas eu vi a parte no dia que eu fui na UBS lá, que o asfalto que tinha sido feito, quebrado de novo para pôr o meio fio. Mas tudo bem, está corrigindo? Tem tempo de corrigir, está sendo construído. Córrego Maria Júlia. Passei lá essa semana junto com o vereador Marreira. O cheiro ainda está horrível. Estão dizendo, e estão fazendo, e fui lá ver. As máquinas trabalhando lá no Monte Líbano.
só estão rasgando uma parte lá para complementar o trabalho. Mas se bobear, essa semana já vai lá e inaugura o buraco. Então, eu acho que existe meios de fazer. Mas agora, diante de 10 dias, tudo acontecendo, que tem eleição todo ano, que vai ser muito bom para a nossa cidade. E comemorando também a entrega das documentações das casas do Jardim Aeroporto. Excelente, prometido em campanha e cumprido. Fazer papel é fácil. Construir as casas que foram entregues, que foram feitas e construídas, mas foram invadidas, mas foram construídas na administração, Tião Biaso e o Marreira Vice. Foi no mandato deles. Foram invadidas? Foram invadidas. E hoje, depois de tantos anos, então eu quero ver construir, fazer. Ah, está fazendo as casas populares que estão construindo lá. Minha casa, minha vida, Caixa Econômica. Não vai ser doada. Não vai ser entregue documentação como doação. E muitas vezes, sou criticado aqui, e muitas vezes falo administração passada, principalmente falando do Tião Biaso. Eu desafio qualquer ano de mandato de comparação. Não precisa escolher os 6 mandatos, escolhe um e compare. Tem 2 anos, estamos completando 2 anos, pega 2 anos de qualquer, escolhe o ano, de um ano, de um mandato ou de outro, pode escolher, vamos fazer ano a ano, não, porque de 6 mandatos vai ser impossível a gente discutir isso aqui. Eu acho que vai ser muito impossível. Tive também essa semana lá no Celtra, com o pessoal da melhor idade, junto com a dona Aida, que estava lá, e as demais senhoras, e nos apresentaram o forro onde eles ficam, caindo, e quando chove, a goteira. As telhas estão lá, 2 telhas, para serem trocadas, há um bom tempo encostado na parede. Então, acho que a gente tinha que dar atenção, fiscalizar, ir atrás, vamos correr, vamos buscar melhorias para a população de Aguaí, principalmente com as mais carentes. E não falando também, voltando no assunto do Jardim Aeroporto, é que eu marquei aqui e pulei, além das casas, a pavimentação asfáltica, quem que fez? Quem asfaltou? Quem fez o meio-fio? E se falar em casas populares também, Milanês, como prefeito, foi o rei de Aguaí como prefeito das casas populares. Se alguém fez mais que ele também, que vem aqui e fala no microfone. Então, meus amigos, é isso que eu tenho para falar hoje. E voltar a lembrar que a eleição domingo... Está aí domingo diante de nós, presidente, governador, senadores e os deputados. E deixo aqui o meu recado. Pense na hora de votar. Ficha limpa é tudo. Porque tem muitos aí, e compara até a última eleição que nós tivemos municipal. Tem novos vereadores aqui que entraram, conforme temos novos deputados candidatos. Aí vem aqueles ataques. Não a reeleição... Vamos à renovação. E eu acho que não é só isso que a gente tem que pensar. Não é esses ataques. É ver aquele que tem a ficha limpa. Se ele está fazendo um bom mandato, se ele está 7 mandatos, 5 mandatos, que seja quantos mandatos. Mas se ele for uma pessoa que está na política por tantos anos e tem um compromisso com a nossa cidade e com a população, é a lei da ficha limpa. Porque tem muitos aí pregando, candidatos, mas não estão mostrando o currículo deles, principalmente na nossa cidade. Muito obrigado, boa noite a todos. Mais algum vereador deseja fazer uso da palavra? Então, passando aqui para as considerações finais.
Primeiramente, cumprimentando os nobres vereadores, público presente e internautas. E não tem como começar a nossa fala sem realmente lamentar a perda do Marcinho, que talvez o maior ensinamento que ele tenha deixado foi a humildade. Não são as posses que a pessoa tem que fala o que ela é. Independente daquilo que ele tem, a humildade dele sempre prevaleceu e o carinho dos amigos. Eu acho que isso talvez seja o maior legado, além de grande empresário que ele foi. Fica aqui os nossos sentimentos a toda a família e que as lições que ele nos deixou sigam por muitos e muitos anos. Uma semana de muitos eventos e muitos acontecimentos. Fico feliz de poder ter visto todos os vereadores na inauguração da UBE Jardim Aeroporto, com exceção já justificada por problemas de saúde do Sr. Zé e do vereador Odair. Mas é bom ver todo mundo presente e é bom ver todo mundo contemplar aquilo de bom que vem para o município. Os atendimentos já iniciam praticamente de imediato, falta só montar a sala de odontologia, tendo atendimento em odontologia, pediatria, praticamente atendendo todos os dias as crianças. Talvez seja uma nova realidade para o bairro e é importante que isso aconteça. O bairro precisa ter seu valor e, como o prefeito Alexandre disse, o bairro precisa se sentir parte de Aguaí, porque é comum os moradores do Jardim Aeroporto, quando vêm ao município, vêm ao centro do município, dizer que vai ao Aguaí. Não é que vai ao Aguaí, eu vou para o centro, porque o Jardim Aeroporto faz parte de Aguaí, e isso é muito importante. A regularização fundiária também é um evento de extrema importância. Casas que foram invadidas, casas que não contribuíam com o desenvolvimento da cidade, porque não tem o pagamento do IPTU, então, na verdade, a gente mora sem ter o título de propriedade da posse, e hoje essas casas estão regularizadas. Um esforço muito grande junto à CPOS, do Governo do Estado de São Paulo, e conseguiu regularizar e dar alegria a esses moradores. Eu acho um ato importante. E já que foi citado aqui a casa do Minha Casa Minha Vida, é importante destacar também o papel do Executivo, no caso do prefeito Alexandre, junto à conquista dessas casas. Na verdade, explicando de uma forma muito simples, os municípios têm uma cota junto ao FAR, para poder falar, olha, eu tenho uma cota e quero utilizar minha cota do Minha Casa Minha Vida. Sem essa cota, não tem empresário que vai vir aqui construir, fazer um loteamento desse, sem o apoio do Executivo Municipal. Então, é importante destacar, é a iniciativa privada, é um apoio da iniciativa privada que faz um evento desse. Mas a participação do prefeito é extremamente importante. Se não tem um prefeito empreendedor que vai lá e solicita sua cota para essas construções, essas casas certamente não estariam sendo feitas agora no nosso município. Além do que, já foi anunciado amplamente aqui, novamente a construção daquelas 128 casas que há muito tempo não foram entregues, ali logo acima dos dois condomínios de Aguaí. Então as coisas estão acontecendo e é importante que todos vejam esses acontecimentos. Falar ontem também, falar um pouquinho das duas prestações de contas que tiveram na Câmara aqui na última sexta-feira, tanto da área da saúde, onde participaram o vereador Odair e o vereador Ricardo Guinan. A gente pôde ver e acompanhar os números da saúde do município de Aguaí. A gente vê as pessoas falar, ah, as máquinas, os veículos não têm manutenção, etc, etc. Só nos números apresentados, praticamente no último quadrimestre, foram gastos R$100 mil em manutenções de veículos. Para você ver como isso é oneroso. Infelizmente, é uma frota antiga, é uma frota em estado de conservação já bem deteriorada, então ela tem gastos. É importante que as pessoas vejam o que está sendo gasto, o que está sendo investido, qual a quantidade de remédios que são entregues mês a mês aqui no município. Então é importante que as pessoas venham e comecem a participar dessas audiências. A gente critica, a gente reclama, faz parte do negócio fazer isso. Só que a gente tem que acompanhar aquilo que vem sendo feito e ver as evoluções. Também, como não foi menos importante, a audiência, a prestação de contas do orçamento. Até o vereador Milanês, dentro da sua experiência, citou que os números que o prefeito nos apresenta são números de se invejar. Hoje, o município de Aguaí possui uma disponibilidade em caixa de R$20 milhões. E se você for abater tudo aquilo que tem que ser pago, ainda sobram praticamente R$7 milhões. Lógico que esses gastos têm que ser feitos dentro de todos os limites constitucionais, aquele percentual em saúde, aquele percentual em educação, mas a gestão financeira do município, ela vem sendo muito bem feita. E a evolução dos números é nítida. Então é importante que a população também, quando vê a convocação para uma prestação de contas, é importante que venha, participe e observe o que está acontecendo no município. A gente sente falta quando a população não participa. É importante, venham e participem de todas as prestações de contas. Tá certo? É um pedido nosso que a gente faz. Porque a gente não fala, a gente tem aqui a comprovação dos dados.
Falar de ontem também aqui, daquele evento importante que aconteceu, finalizando o mês do Setembro Amarelo, um evento de parceria à Unilever, à Secretaria de Educação, Esportes e Cultura, o SESI, uma caminhada e uma corrida que reuniram praticamente aí 500 pessoas, não esquecendo também o apoio do Instituto Civitas, aquela OS que vem gerenciando os serviços de saúde no município, fizeram prestação de conta em aferimento de pressão, entrevista com o pessoal e tratando o caso que é o suicídio, o tema do mês. Antes de iniciar o evento, teve ali uma palestra do psicólogo José Carlos Martins Germano, muito proveitoso o dia e com uma excelente participação popular. É importante que se façam mais. Encerra-se o mês de setembro, o Setembro Amarelo, começa o mês Outubro Rosa, o mês das mulheres, o mês de prevenção ao câncer de mama feminino. Vamos lá incentivar as mulheres a fazer esses exames preventivos. É importante cuidar de todo mundo. Então, o mês agora vigora, o mês Outubro Rosa, vamos cuidar de nossas mulheres. Aconteceu também a final do Campeonato Amador do Futebol. A equipe que se sagrou campeã foi a equipe da Vila Nova. Meus parabéns a toda a equipe, aos jogadores, a todos que participaram do Campeonato de Futebol. Independente de quem foi campeão, é importante ser campeão, mas é importante a participação de todos. E eventos esportivos fomentam a cidade. Ver o estádio cheio ontem nos enche de emoção. Então, parabéns a todos os atletas, a todos os dirigentes que participaram do campeonato. E a gente espera que melhore isso a cada ano. E nada mais havendo a ser tratado, eu agradeço o comparecimento de todos, convoco-os para a próxima sessão e, sob a proteção de Deus, eu encerro a presente. Uma boa semana a todos.